Eu não bote comigo, por favor. Deu ruim, mano. Deu ruim. Aqui, ó. Mata aqui o... A lagosta. Nossa, vai nessa aqui, ó. Volta, volta, volta. Ah, merda! Cadê um tem diagonal nessa porra? Ah, apareceu. Um estágio de louco. Eu vou fazer alguma coisa, né? Ai, amado. Vem ajudar no bot, abissal, pelo pessoal, pelo amor de Deus, cara ruim. Tem um top lá que vai, eles vão derrubar lá. Tá todo mundo lá no top agora. Porra, os caras não podem se distribuir. Ah,
Aí agora que era pra estar no bot, tá todo mundo top, fazendo nada. É muita burrice, pelo amor de Deus. Ultimate. Forte, em vez de tá ajudando, tá farmando. De novo, tá até hoje na mesa dele. É muito. Muito devagar esse cara. É devagar mesmo. Meu Deus. Jesus é o nome dele. Ganhamos. Um ganho infinito. Dá um ganho perceptual também, que é um jogo bacana. Nunca critico isso.